Um homem de 52 anos sofreu ferimentos graves na noite desta sexta-feira em Maringá após ser atropelado por uma motocicleta e um automóvel. O acidente aconteceu na Avenida Colombo, próximo da Avenida Paraná, envolvendo o senhor Marcos Marim, que é andarilho. De acordo com pessoas que pararam para prestar socorro, a vítima estava atravessando a pista quando um motociclista atingiu o pedestre e, na sequência, um carro que vinha atrás, conduzido por uma médica, acabou batendo também no andarilho. O ferimento mais grave foi na perna da vítima, que, segundo o médico do SAMU, estava bem prejudicada e possivelmente teria que ser amputada. Tínhamos duas pessoas aí a bordo da moto e um pedestre. Tivemos três vítimas, né? Sendo uma delas grave, que foi o pedestre. E de acordo com informações aqui do pessoal que estava no local, é que um Celta foi parar para não atropelar esse pedestre e a moto, ao desviar do Celta, acabou atingindo esse pedestre. A vítima grave foi para o Hospital Santa Rita e as outras duas, que a princípio não apresentam risco à vida, foram para a HU.